E além desses pagamentos do auxílio emergencial, a Caixa Econômica Federal fez um balanço das operações no primeiro trimestre do ano. O banco teve lucro líquido de 3 bilhões de reais. Até agora, o banco já pagou quase 50 bilhões de reais de auxílio emergencial, sendo 37 bilhões de reais na primeira parcela e quase 13 bilhões na segunda parcela. A Caixa também pagou de 4 a 20 de maio quase 2 bilhões de reais de benefício emergencial bem, o programa de emprego, e beneficiou 2 milhões de trabalhadores. Reduziu o cheque especial e ainda concedeu uma nova linha de crédito no valor de 7 bilhões e meio de reais para microempreendedores individuais e micro e pequenas empresas. Além disso abriu 40 milhões de novas contas. 20 milhões de contas certamente são contas para pessoas que nunca tiveram acesso a nenhum tipo de banco isso trazendo uma carteira digital e a inclusão social.